Você sonhou com chave quebrada? Teve uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco. Diz o seguinte: Sonhei hoje que peguei o chaveiro da minha ex e quando fui entrar numa casa onde ela estava, a chave estava quebrada, mas não cheguei a tentar abrir. Eu achei melhor esperar ela chegar em casa. Bom, quando você tem uma chave quebrada na mão, quer dizer que alguém está tirando o poder de você. Por que, que você não conseguiu entrar na casa que a sua namorada estava? Porque é, alguém está incapacitando você de ser mais atuante, de estar mais à frente e também informado. Porque as pessoas, há quem queira manter você desinformado. E esse manter você desinformado pode significar humilhação. Pode ser que alguém esteja é, constituindo segredos, mas segredos que possam representar humilhação para você. Porque poder, a pessoa ou pessoas em quem você confia não lhe deram. É por isso que a chave era quebrada, porque você não tem poder. As pessoas podem, ou a pessoa, pode dar para você aquilo que ela quer, mas ela não dá poder para você. Então você não tem uma certa liberdade de sondagem uma liberdade para obtenção de informação. Quando você sonha, que você quer entrar na casa onde ela está, você quer saber informações, é, você quer estar plenamente consciente de tudo que acontece à sua volta. Mas você também tem um temperamento, é pessoal, é passivo, né? porque você tomou uma decisão passiva no sonho. No sonho, você poderia ter chamado um chaveiro. Você poderia ter batido na porta, você poderia ter tomado muitas outras atitudes ali para entrar na casa aonde alguém que lhe dizia respeito estava. Mas você foi prudente a tal ponto de voltar para sua casa e esperar na sua própria casa. Vamos. Tratar este sonho pela metodologia do quadro a seguir, aonde nós alocamos por conta própria a cena que deveria vir a seguir. Né? Voltamos o sonho quadro a quadro e paramos aonde o seu sonho acabou, onde acabou o seu relato. Você chegou em casa para esperar a sua namorada. Então ela chegaria em casa, a pessoa chegaria na sua casa, lá onde você está. E você perguntaria para ela o que ela estava fazendo e onde ela estava lá. E ela daria a versão dela. Né? Então você está autoconfiante. Você está passivo. E provavelmente sendo humilhado. É por isso que a chave era quebrada. Eu tenho a playlist que eu vou deixar aqui no card deste vídeo: Sonhos com Chaves. Aqui na descrição deste vídeo eu tenho a playlist Sonhos com. Todas as minhas playlists elas estão em ordem alfabética aqui neste link. É, este link leva você para uma página no Blogspot. Lá você acessa todas as minhas playlists em ordem alfabética, o que facilita a sua pesquisa, torna a sua visualização ágil e prática. Dê uma olhada porque pode vir a somar positivamente, tenho certeza. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue segue o bem. E bote um sorriso doce no seu rosto. Porque se você chegou no meu canal, significa que você e vocês são os sonhadores mais amados do cosmos. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.